Olá, sejam muito bem-vindos e bem-vindas a mais uma programação do Sesc Ideias, encontros virtuais, promovidos sempre às 16 horas no nosso canal do YouTube, com o objetivo de debater questões latentes da nossa contemporaneidade. Eu sou Emily Fonseca, sou uma mulher branca, tenho os cabelos ruivos, estão presos num rabo de cavalo, tenho uma franja, estou vestindo uma blusa de mangas compridas brancas, e estou numa sala de fundo claro, com uma luminária, um aparador de madeira e uma planta atrás de mim. Bom, o Sesc Ideias de hoje é uma iniciativa da Comissão para a Promoção de Conteúdo em Língua Portuguesa, a CPCLP, da Câmara Brasileira do Livro, a CBL, em parceria com o Centro de Pesquisa e Formação do Sesc São Paulo. A programação tem por objetivo trazer reflexões sobre os espaços, sujeitos e usos reais da língua portuguesa nos 5 continentes e celebração ao 5 de maio, o Dia Mundial da Língua Portuguesa. Solicitamos que, ao final desta live, acessem o link do questionário de avaliação disponível na descrição deste vídeo. Ele é essencial para aprimorarmos nossas atividades e mapear nosso público e temas relevantes para as nossas ações online. O público também está convidado a fazer suas perguntas através do chat e elas serão repassadas ao mediador e poderão não ou ser colocadas de acordo com a disponibilidade de tempo. E para o debate de hoje, convidamos Mônica Grayley e Eleutério Guevani, que quem faz a mediação dessa conversa é Francis Manzoni, que é historiador, coordenador editorial das edições Sesc, coordenador da Comissão para a Promoção de Conteúdo em Língua Portuguesa da Câmara Brasileira do Livro e é autor do livro Mercados e Feiras Livres em São Paulo, pelas edições Sesc, e sua tese sobre a criação do Centro Cultural São Paulo está em edição para publicação pela editora Alameda Anakin. Francis, passo a palavra a você. Obrigado, Emily. Sejam todas bem-vindas e bem-vindos. Eu sou Francis, eu sou um homem branco, alto, de cabelo liso e curto, uso óculos, barba curta, estou com uma camisa azul clara, muito clara, e atrás de mim tem uma estante com livros. Bem, é uma alegria fazer a mediação desse encontro. Hoje nós vamos falar sobre a língua portuguesa na ONU News e também como língua da ONU, né? Esse movimento, essa campanha pelo reconhecimento da língua portuguesa na ONU. Bem, dentro desse histórico, em 2019, a Unesco reconheceu 5 de maio, a data que celebramos hoje, como Dia Mundial da Língua Portuguesa. Essa data foi oficializada em 2009 pela CPLP, a Comunidade de Países de Língua Portuguesa. Mas foi só em 2019 que a Unesco deu esse reconhecimento, né, oficial e fortalecendo as comemorações e atividades pelo mundo. Além do Brasil, que tem cerca de 216 milhões de falantes, a CPLP é formada por Portugal, Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Timor-Leste, Moçambique, São Tomé e Príncipe, também Guiné Equatorial, que juntos somam cerca de 280 milhões de falantes distribuídos pelos 4 cantos do mundo. Um passo fundamental na difusão da língua portuguesa foi o acordo ortográfico aprovado em 1990 pelos países que compunham a CPLP à época, que substituiu os acordos ortográficos que foram firmados lá na década de 40. O Brasil só adotou o acordo em 2009, portanto se completaram aí 13 anos. A unificação do acordo ortográfico foi essencial para essa campanha pelo reconhecimento da língua portuguesa como um dos idiomas oficiais da ONU. Ainda não chegamos lá, mas os avanços são bastante significativos. Um desses passos é a ONU News em português, que é uma plataforma multimídia sediada em Nova York, que funciona como rádio desde 1946 e como plataforma, como ONU News, desde 2014, com notícias da Organização das Nações Unidas para todo o mundo que fala português. Para falar sobre esse trabalho, essa plataforma, recebemos hoje Mônica Vilela Grayley, chefe da Agência Oficial de Notícias da ONU News em português. Seja muito bem-vinda, Mônica. Olá, Francis, muito obrigada. Mônica Grayley foi a primeira brasileira a se tornar porta-voz da presidente da Assembleia Geral da ONU de 2018 a 2019, cargo que ocupou pela segunda vez em 2021. Nas Nações Unidas, ela foi diretora do Centro de Informação da ONU no México, Cuba e República Dominicana.
chefe de parcerias do Departamento de Comunicação Global e realizou várias missões e coberturas na África, na Europa e na América Latina, incluindo a Rio+20 e também a primeira Assembleia do Meio Ambiente no Quênia. Jornalista internacional, ela trabalhou anteriormente na BBC de Londres, na Deutsche Welle, na Alemanha, como redatora, editora, gerente de projetos e gestora de comunicação corporativa. Mônica é doutora em Ciências Políticas e autora do livro A Língua Portuguesa como Ativo Político, pela editora Apres, que eu tive o prazer de ler. E também recebemos hoje o jornalista Eleutério Guevane, que trabalha com Mônica Grayley na ONU News em português desde 2010. Guevane nasceu em 1976 em Maputo, Moçambique, exerce a profissão na ONU News desde 2010, é formado em Ciências da Comunicação em Maputo, Moçambique, concluiu o curso superior de Ciências da Comunicação, também em Maputo, em 2003. Trabalhou no Serviço Mundial de Língua Portuguesa da BBC, em Londres, e mais 14 anos de Rádio Moçambique. Foi profissional de comunicação para mudança de comportamento na ONG Visão Mundial e oficial de comunicação na Population Services International. Seja muito bem-vindo, Eleutério. Muito obrigado, é um prazer. Vou pedir a vocês, no início das falas, para fazer a audiodescrição, né? E, bem, hoje é o Dia Mundial da Língua Portuguesa. Uma primeira constatação é que, no Brasil, nós temos diversos eventos acontecendo nas redes e presencialmente, acho que isso é um dado importante, sinal de que o Dia Mundial da Língua Portuguesa está se firmando no calendário brasileiro e no mundo, né? Começo perguntando sobre a relevância, a importância, o papel da plataforma ONU News na difusão da língua portuguesa. Como surgiu, o que faz, né, qual que é a importância da rádio ONU News no mundo de língua portuguesa? Muito obrigada, Francis. Muito obrigada, Emily, a toda a equipe do Centro de Pesquisa e Formação, CPF, do SESC São Paulo. Um prazer estar com vocês também, com todos que participam conosco nessa live. E eu gostaria, então, de seguir essa descrição. Eu tenho cabelos um pouquinho antes, não chega na altura do ombro, eles estão soltos nesse momento. Estou vestindo um blazer da cor vinho, sou uma mulher. E estou sentada aqui, à minha esquerda tem uma luminária, que acho que vocês não estão vendo bem. Mas estou aqui a uma mesa, sentada a uma mesa de madeira. E para responder a pergunta do Francis, nós, ONU News em português, existimos para contar a história da ONU ao mundo, para dizer às pessoas o que a ONU está fazendo no mundo, né? A ONU está em 193 países, tem 193 países membros, como nós sabemos, e realiza uma série de atividades em todos esses países e, claro, em cooperação com os governos desses países e com a população. E essa nossa comunicação, ela é muito direta com o ouvinte, o público, o usuário, o telespectador, e também, claro, com a comunidade diplomática, com as emissoras, de notícias, não é? Com também organizações educativas, enfim. E nós existimos aqui diretamente da sede das Nações Unidas em Nova York, estamos aqui na sede da ONU, para contar essa história ao mundo e estabelecer essa rede de amizade, essa ponte com quem nos acompanha nas redes sociais e também na nossa página, Francis. Obrigado, Mônica. Eu gostaria de saber, acho que seria muito interessante, né, pensando que vocês trazem toda a notícia, todas as ações da ONU em língua portuguesa, queria saber se vocês têm indicadores sobre o perfil da audiência, né? Quem são esses ouvintes, onde vivem, eles estão nos países de língua portuguesa, eles estão na diáspora, espalhados pelo mundo, enfim, vocês têm contato com, de alguma maneira, com informações sobre esse público? Olá, eu sou Eleutério Guevane, sou africano, altura média, estou sentado em frente a uma estante com alguns livros, tenho um paletó ou casaco cinzento e uma camisa cinzenta, também de tom mais claro. É um prazer poder conversar com esta audiência lusófona em festa hoje. Feliz Dia da Língua Portuguesa! A ONU News é este
universo que congrega, portanto, várias plataformas, que produz e que vai disseminando informação, mas temos em mente aqui alguns públicos específicos. Primeiro temos o público em geral. Aqui nós temos o usuário que tem o seu computador e quer acessar o nosso site para encontrar lá o material em áudio, vídeo e em texto. Aqui chegamos à audiência que tem o seu telemóvel ou o seu celular, não é? E que quer também ter informação em primeira mão, ainda dentro do público em geral, onde temos agora uma grande audiência jovem, portanto, despontando com as novas tecnologias. Acho que já ouviram falar, por exemplo, da África, do caso da África, onde os telemóveis estão disseminando, portanto, até mais que as toaletas, por exemplo. Então, aqui temos o público em geral, que tem acesso à nossa informação, a qualquer momento, a qualquer instante. Depois temos um outro extrato, que são os nossos parceiros diretos. E aqui estamos a falar de redes de comunicação, estamos a falar de órgãos de âmbito nacional, de âmbito local, dos nossos países e também das diásporas, todos eles interessados e disseminando, portanto, conteúdos de língua portuguesa. São cerca de 700. Cada matéria que é publicada no nosso website, que é escrita por cada um dos nossos membros da equipe, portanto, vai para cada um destes 700, tão logo, portanto, que é publicado. Mas também temos outros parceiros. São parceiros, vamos dizer, indiretos. Aqui estão os distribuidores, não é? Há grandes redes, por exemplo, que consomem o nosso material. São séries de áudio, de vídeo, são documentários, são textos produzidos por nós e distribuem para os seus próprios parceiros. Portanto, nós soubemos, por exemplo, ontem, que temos parceiros até aqui nos Estados Unidos, não é? Que usam o nosso conteúdo porque recebem de um grande, um super parceiro que distribui para centenas de outros. Então temos estes três estratos. O alvo é o indivíduo, não é verdade? Mas através destes três grupos principais. É com eles e tendo eles em mente que nós escrevemos cada matéria, não é verdade? E que produzimos cada peça de conteúdo na ONU News. Perfeito, Leotero, obrigado. Bem, existe, claro, um desejo de que o português, a língua portuguesa, seja uma das línguas oficiais da ONU. Aí eu vou pedir a Mônica me corrija se eu estiver equivocado, mas elas são seis atualmente, né? Seis línguas oficiais: o inglês, o espanhol, francês, mandarim, árabe e russo. São as línguas oficiais, sendo que o inglês e o espanhol são línguas de trabalho, né? Elas têm um alcance maior na documentação que é produzida, né, nessas duas línguas. No entanto, o português tem uma presença já dentro dos organismos da ONU bastante significativa. Acho que esse é um dado importante e a presença de vocês aqui tem a ver com isso. Em 2020, o secretário da CPLP, Francisco Ribeiro Teles, secretário à época, afirmou que a nossa língua era utilizada como língua de trabalho na Unesco, no Fundo Monetário Internacional, na Organização Mundial de Saúde, que são entidades pertencentes ao sistema da ONU, além da existência da própria a plataforma ONU News, que faz esse trabalho há muito tempo. Em termos de audiência, quantidade de difusão, como vocês avaliam o status da língua portuguesa na ONU, considerando todos esses órgãos, né? Isso é uma pergunta. E eu já vou lançar outra, porque aí vocês ficam à vontade para comentar. É uma coisa muito interessante. Eu gostaria de saber, considerando a diversidade de falantes pelo mundo que falam português com sotaques, com variações diversas, qual é a fonética utilizada na rádio, né? Como é que vocês modulam isso, né? São todos os sotaques, tem um padrão, enfim, como é que é isso dentro da rádio? Então,
essas duas questões fiquem à vontade. A questão do status atual da língua portuguesa, no complexo da ONU, na ONU, em todas as suas ramificações, e a questão das variantes da língua, na rádio. Na rádio, perdão, na plataforma da ONU. Isso mesmo, na ONU News, Francis, muito obrigada por perguntar. Inclusive, duas perguntas interessantes. Uma vez, trabalhando na revista Manchete, há muito tempo, um editor meu falou assim, quando você faz duas perguntas, o entrevistado às vezes opta pela que ele gosta mais, mas nada disso, eu vou responder as duas e talvez comece pela segunda. O que a gente faz é que a gente reflete essa diversidade, essa riqueza da língua portuguesa, essa língua que vai das Américas à Ásia, passando pela África, passando pela Europa, né, onde ela nasceu, na Europa, mas ela também está presente, a gente tem que lembrar, ela está presente em Macau, não é? Que como nós sabemos, tem esse status, é uma região administrativa da China, né, tem esse status com a presença do português até 2049, e ali ela é usada principalmente na administração pública, né? E não tem muito tempo eu encontrei uma pessoa de Goa, na Índia, que falava português belíssimo. Então, essa diversidade, como você citou, Francis, dos sotaques das diferentes regiões, não é? E nós temos isso dentro do próprio Brasil, ou dentro de Portugal. Muita gente não sabe, mas Portugal tem uma língua regional chamada mirandês, não é? E segundo o próprio Instituto Internacional de Língua Portuguesa, existem 339 línguas dentro desse universo da lusofonia, 215 são faladas no Brasil, onde existem 185 línguas indígenas. Então, o português, ele serve como ponte dessa grande diversidade, dessas culturas, desses falares diferentes, que só enriquecem essa língua. Então, o que nós fazemos na ONU News em português, diante de tanta diversidade? Essa diversidade, para nós, é um ativo, é uma força, é um motivo de alegria e também um motivo de compartilhar essa herança cultural. Nós respeitamos a variante das pessoas que nos dão entrevistas. Então, às vezes, até é interessante essa pergunta, porque às vezes tem gente que fala assim, mas tinha um erro de português na página. Aí eu perguntei assim, qual era o erro? Ah, estava escrito facto, com C. Não, mas não é um erro de português, é como as pessoas falam essa palavra, menos no Brasil, não é isso? No Brasil nós temos fato, mas nas demais regiões da lusofonia é facto, com C mesmo. E fato, inclusive, nessas regiões é o que o Eleutério descreveu muito bem, vestindo, é um terno. Então, e a gente vai aprendendo um do outro, não é? E esse é um dos motivos pelos quais nós fazemos questão de considerar e de ter essa variedade, essas variantes, as diferentes variantes do português. Agora, a sua primeira pergunta foi sobre a questão do espaço, qual é o status, né, do português dentro das Nações Unidas. Como nós sabemos, você falou muito bem, nós temos 6 línguas oficiais, né, que você indicou, e nós temos no secretariado 2 línguas nas Nações Unidas, 2 línguas de trabalho, que são inglês e francês. E as demais línguas são chamadas línguas oficiais. E o português é uma língua que compreendeu-se, essa decisão é tomada pela Assembleia Geral, compreendeu-se que é uma língua importante, uma língua de comunicação, assim também como é que Swahili, que é outra língua aqui, ou Swahili, que é outra língua aqui da ONU News, e também Hindi. E o objetivo da ONU é que as pessoas cheguem mais perto do trabalho que a ONU está fazendo e trazer a ONU mais perto das pessoas. E a maneira de comunicar é muito importante, é por isso que é importante que o português exista nessa rede de comunicação, que é a ONU News, em Nova York, com as redes sociais, como nós sabemos, é um centro de informação das Nações Unidas no Rio de Janeiro, chamado UNIC Rio, que ajuda todo o trabalho da ONU Brasil, como vocês bem conhecem, aí em São Paulo, e também uma redação de língua portuguesa em Bruxelas, sede da União Europeia, que é administrada por um colega de Portugal. Ou seja, estamos todos nesse grande barco da lusofonia. Perfeito, Mônica, obrigado. E até corrigindo, eu tinha dito que o inglês e o espanhol eram línguas de trabalho. Não, é o inglês e o francês, que tinham uma relevância muito grande, né, no,
no final da Segunda Guerra Mundial também. Não, é que o espanhol tem crescido tanto, né, que ele salta à vista, mas é o francês de fato, só corrigindo. E eu queria aproveitar que vocês, a Mônica tocou no assunto de Macau como essa região administrativa especial da China, para abordar também um outro aspecto, né? A língua portuguesa também, também não, ela tem uma relevância econômica também muito grande, né? Ela é importante politicamente, mas sobretudo no campo da economia, ela permite, é uma língua, é também uma língua de trabalho que permite negociações, né? A China tem um especial interesse pela língua portuguesa para os seus negócios em África e também na América Latina. Né, se vocês quiserem comentar um pouco disso, essas notícias passam pela ONU, né, a presença da língua portuguesa como esse elemento fundamental para a economia entre os países de língua portuguesa? Eu penso que é muito interessante esta questão, porque não nos vai levar somente para a China, mas para outros países onde nós nunca pensamos que houvesse grande interesse pela língua portuguesa. Portanto, temos a Austrália, por exemplo, que tem grande interesse. Temos os Estados Unidos, por exemplo. Nós publicamos uma matéria no ano passado dizendo que eles tinham interesse, de facto, de fazer parte da observação da CPLP, não é verdade? Então, o interesse pela língua reflete, de facto, este interesse da região, não é? Não somente para fazer negócios, para intercâmbios em termos empresariais, mas porque se acredita também que seja um veículo de desenvolvimento. Portanto, para ajudar a promover o desenvolvimento, para ajudar também a impulsionar o desenvolvimento, é mais fácil com a língua, tanto que o parceiro o conhece. Mas temos também, por exemplo, a África do Sul. Há lá uma diáspora lusófona, principalmente de Moçambique e da Angola, que está a ajudar a dar impulso à economia sul-africana. Portanto, são técnicos do setor de informática, já não são somente os mineiros, ou que uns chamam mão de obra barata, não é? Como era há 100 anos, mas agora é mão de obra super qualificada, que vai para a África do Sul e que fala português. Temos lá uma comunidade de portugueses também, que vai cativando algum interesse. Temos depois desta mistura, não é? De idiomas que é lá levada por esta comunidade portuguesa, a gente que sobressai como empreendedora. Eu não sei se tem no Brasil, talvez não tanto, o piripir, que é uma receita especial de frango que partiu de Moçambique, não é? Com português de origem moçambicana, foi para a África do Sul e agora está a espalhar-se aqui pelos Estados Unidos também. Então, de facto, este interesse em negociar, em cooperar com países de língua portuguesa, é benéfico para ambas as partes, não é verdade? Para os falantes e para os que buscam falar. Mônica, eu não sei se queria acrescentar mais. Não, eu acho que está completamente certo o que você disse, ou seja, falando a língua, é atribuída uma frase a Nelson Mandela, né, que a gente já comentou, quando você fala na língua que alguém entende, essa informação vai para o intelecto, mas quando você fala na língua materna dessa pessoa, essa informação vai para o coração. Então, óbvio que a língua, você falando a mesma língua, e todos esses países, né, negociam nessa língua, eles, enfim, trocam informação, cultura nessa língua, não é? Um filme que é produzido, por exemplo, no Brasil, ou produzido em Portugal, ou em Moçambique, ele pode ser levado para outros países de língua portuguesa sem necessidade de legenda, não é?
Então, tudo isso, se a gente parar para observar, por exemplo, uma vez o ex-diretor da OMC, a Organização Mundial do Comércio, dando uma entrevista para o Mundial, falou exatamente nisso. Existe também uma economia, se você fala a mesma língua, na hora de negociar, de comprar e vender, porque toda a documentação de um produto, né? Às vezes o produto é pequeno, talvez uma caneta, né? Mas existe uma documentação que tem que ser feita, e essa documentação pode ser feita na mesma língua quando esses países falam a mesma língua, né? Então, acho que isso é importante que você ressaltou, Eleutério, e também ressaltando que, claro, na África do Sul tem uma enorme comunidade de portugueses, mais de 1 milhão de portugueses vivem ali. Então, também não é coincidência que a gente tenha uma parceria com a SABC, que é a Emissora Estatal Internacional da África do Sul, porque eles também falam e gostam da língua portuguesa. Sim, muito obrigado, Mônica. Esse ponto é muito interessante, né? Porque, em geral, nós pensamos no Brasil na língua portuguesa como língua afetiva, como língua de que ela é, né? Do coração, das relações que nós temos com a África, enfim, com outros países de língua portuguesa, mas muitas vezes nós esquecemos dessa dimensão que é uma língua para o trabalho também, que permite relações econômicas, que permite sobrevivência, né? Em países onde são faladas várias línguas, o português é uma língua importantíssima para inserção no mercado de trabalho, né? Para negócios com o Brasil é fundamental, né? Quem vem, os estrangeiros que vêm para cá negócios e dominam a língua portuguesa tem muito mais facilidade, né, para entrar nesse mercado. E, então, isso é bastante importante. Eu gostaria que vocês falassem também um pouco sobre a composição da equipe da ONU News, né? Eu até fiquei imaginando se vocês não são já uma experiência de diversidade lusófona em movimento, né? Eu chamei assim. Queria que vocês falassem sobre um pouco dessa composição, né, desse grupo e como as notícias chegam, né? Como é que vocês criam as pautas, como é que vocês selecionam as notícias, qual que é a dinâmica do trabalho dessa equipe para levar a informação em português? Eleutério, você? Ou eu vou? Ok, vamos. A ONU News é uma experiência, como você disse, não é? Em movimento, não é verdade? Nós já tivemos portugueses, já tivemos africanos, portanto, Guiné-Bissau, Angola, temos jovens, por exemplo, que vêm lá e ficam há algum tempo com a nossa equipe, tendo experiência de contacto, que tiveram, enfim, várias origens dentro do mundo, mesmo mundo do português. Temos profissionais, por exemplo, de pai timorense, mãe portuguesa e com família em Angola, que passou e deixou a sua marca na ONU News. Portanto, é este movimento que a gente vai fazendo e vai aprendendo, com o qual a gente vai aprendendo a respeitar a diversidade, a aprender um pouco mais um do outro, a, vamos dizer, conciliar as diferenças, não é verdade? E a despertar uma curiosidade para aprender mais e mais todos os dias. Esta conciliação de diferenças vai um pouco além deste fato e facto, com ou sem o C, não é? Vamos para as meninas, por exemplo, que no Brasil, portanto, os sinónimos podem ser diferentes de região para região, não é? Mas em meninas conseguimos abarcar o significado todo. A mesma palavra meninas talvez não é tão usada nos outros países, mas depois é conciliada e entende-se muito bem o que quer dizer. Quando a gente escreve e a gente vai dando ali uma matéria, há palavras que se inventam, não é? E Miyakoto é um dos grandes impulsionadores deste movimento, não é verdade? Inventa ali algumas palavras e tal. Mas há pequenas diferenças que nós discutimos, que nós rimos e tentamos, às vezes, até encontrar um ponto em comum para avançar e dar a nossa informação. Então, é uma experiência, sim, de evolução da língua em movimento. Nós tínhamos antes, por exemplo, quando cheguei e vim diretamente para fazer especialmente uma sessão que se chamava
uma seção da página que se chamava Português para a África e tinha outra que se chamava Português para o Brasil. Então, com esta experiência de interação, de intercâmbio, nós tivemos a página que temos hoje. Você abre e encontra ali uma página com todas estas realidades refletidas, não é verdade? E não há ali diferença e, ao mesmo tempo, enfim, o conteúdo está ali, claro, não é? Não fugimos dos nossos princípios de rigor e objetividade, mas encontramos uma maneira, vamos dizer, dinâmica, prática e até engraçada de levar as nossas notícias ao público. Então, é mesmo esta experiência em movimento. O acordo ortográfico que trouxe algumas posições, por exemplo, para nós não foi problema. Encontrou-nos, de facto, com este movimento, este impulso, esta necessidade de mudar, esta abertura, não é, para o que é novo. E aqui estamos, adotamos e temos vindo a prosseguir. A Mônica lembrou-me, há pouco tempo, de uma declaração de um presidente que disse que, olha, eu apoio o acordo ortográfico, mas, portanto, já tinha mais de 80 anos. Eu não posso voltar a aprender a escrever, não é verdade? Então, este espírito também que está, portanto, connosco, nós aceitamos, abraçamos as diferenças e levamos a informação para todos, para que entendam, não é, o nosso princípio, que é informar com rigor, com objetividade, com imparcialidade, não é verdade? E tendo ali a nossa língua sem nenhum conflito, diria eu. Mônica, não sei se queres acrescentar. Não, e aproveitando esse gancho, né, você falou aí sobre o rigor da informação, Francis perguntava como é que a gente recebe essas informações. Bom, a ONU é uma operação global, internacional. Então, quando a gente chega na redação de manhã, Europa já está basicamente indo para o almoço, ou depois do almoço, eu diria, a África também, a Ásia já está na noite, entrando pela noite, mas o que acontece é que esses escritórios todos, ou essas sedes todas, são 6 sedes da ONU no mundo, elas se complementam. Então, nós recebemos, claro, as nossas notícias que saem, que são notícias que vocês vão ver na nossa página, que são de agências, né, como Unicef, OMS, Covid, por exemplo, foi um momento importante para nós na cobertura. Agora, nós estamos acompanhando muito de perto o que está acontecendo na Ucrânia, por exemplo, ontem e hoje, 2 dias consecutivos de evacuação ali em Mariupol. Então, trazemos essas informações do trabalho da ONU através dessas agências, né? Temos todas as línguas, então fazemos uma reunião editorial, quem é de comunicação sabe, né? Reunião editorial, a gente senta e vê as notícias principais, o que vai ser dado, com quem vamos falar. Hoje recebemos um vídeo do porta-voz do escritório de assistência humanitária das Nações Unidas hoje, diretamente ali do momento em que estava acontecendo a evacuação. Então, nós estamos no terreno, estamos na sede, estamos refletindo esse trabalho da organização. E se você for analisar, Francis e também Emily, e você que está nos acompanhando de casa, as notícias internacionais veiculadas pela ONU News, elas são as notícias que estão em outras emissoras internacionais também, e nós não competimos, nós nos completamos. RFI é um parceiro nosso, a Deutsche Welle, a CNN, ou seja, o que nós trazemos, porque a ONU participa desses aspectos todos, né? Paz e segurança, a mudança climática é muito importante, a questão da mudança climática, mas também direitos humanos, enfim. Nós temos essas notícias nessas áreas todas e, claro, refletindo o que está acontecendo também, óbvio, principalmente na política internacional. E é por isso, então, que você vê as notícias, né? Agora, na ONU temos essa grande, eu considero um ponto importante por ser a fonte da notícia e também, óbvio, né? A gente participar como observador, como jornalista, por isso que nós não damos opinião. A nossa notícia, ela é, como as notícias de emissoras internacionais, ela é colocada e veiculada para que o usuário seja o juiz daquilo que ele está lendo. Então, não existe opinião
não é um jornalismo optativo, é muito pelo contrário, ele reflete o fato. Obrigado, Mônica. Eu queria dizer, um jornalismo de opinião, opinativo. Está vendo? A gente aqui é fora dos nossos países, de vez em quando também troca as palavras. Como diz a Eleutério, eu criei uma agora. Isso é muito importante. Eu tinha ao olhar para a ONU News, eu tinha imaginado, será que existe um diálogo, uma atenção especial para os países de língua portuguesa? Pelo que eu relato de vocês, não. É a notícia global, é a notícia que é passada em todas as línguas, que é também transmitida em português para quem se comunica por essa língua. Perfeitamente. Eu diria que fazemos ambos. Ah, isso é interessante. Então, por favor, Eleutério, gostaria de saber. Eu diria que fazemos ambos. Por exemplo, nós temos um relatório sobre a fome, os focos da fome no mundo. Sabemos que as regiões em conflito são as mais afetadas. Sabemos que há regiões onde as mudanças climáticas, portanto, levam a eventos extremos. Sabemos que há regiões que estão agora em crise por causa da inflação e etc. Mas, por exemplo, temos ali uma história particular no relatório todo de um país como Angola, por exemplo, e de Moçambique, que estão também a passar por alguns desafios. E a nós interessa, de facto, realçar estes desafios que estes países, como parte daquele documento, não é verdade? Nós realçamos os nossos países. A questão dos indígenas, por exemplo, no Brasil, a questão da Assembleia Geral, por exemplo, que são 193 países que vão lá discursar, nós ali vamos com um foco. Não é verdade? Queremos levar a nossa audiência, mais de 700 rádios, televisões, websites e outros veículos. Portanto, a voz dos países da região em português. Portanto, importa, por exemplo, levar lá a entrevista ou o discurso que o líder faz em português, porque eles estão ali à espera, na expectativa, portanto, de ter este material em língua portuguesa. Mas não deixamos, por exemplo, de cobrir situações globais. O pronunciamento do secretário-geral, por exemplo, do presidente da Assembleia Geral, temos questões candentes, portanto, agora temos os conflitos, nós ouvimos as duas partes e produzimos lá uma matéria, mas damos alguma primazia aos líderes, às questões e aos casos específicos da nossa região, dos países da língua portuguesa. Obrigado, Eleutério. Eu gostaria de perguntar a vocês, a ONU News, em português, tem essa dimensão, né, valoriza, contribui muito para a difusão da nossa língua. Eu gostaria de saber se vocês podem nos dar algumas informações sobre as línguas oficiais, né, que a ONU adota. Quais são os benefícios, vamos dizer assim, que outras estruturas, o que elas ganham enquanto estrutura de difusão dentro da ONU, da Organização das Nações Unidas, ou seja, o que nós ganharíamos o que nós ganharemos caso consigamos ter a língua portuguesa como uma das línguas oficiais? Qual é essa estrutura que é dada? Vocês têm alguma informação sobre isso? Não, obrigada, Francis. E eu só gostaria de dizer que essa questão de estar mais perto, né, do público, a gente tem dois correspondentes, um na Guiné-Bissau e outro também em Maputo, Moçambique, mas também temos uma cooperação de correspondência, por exemplo, com o Banco Mundial no Brasil, que nos passa também boletins, enfim, conta o que está acontecendo na região, né, nesses países. Sobre as línguas oficiais, é importante frisar que a decisão de fazer uma língua se tornar oficial nas Nações Unidas é uma decisão da Assembleia Geral, ou seja, uma decisão dos países membros, não é? As línguas oficiais que nós já conhecemos, que foram autorizadas por esses países membros, no caso árabe, né, o França acabou de falar, chinês ou mandarim, inglês, francês, espanhol, russo, essas línguas, elas, quando, por exemplo, sai um comunicado, né, ou digamos um press release ou um comunicado, como elas são línguas oficiais, os documentos das Nações Unidas, os comunicados, são traduzidos. Então, ele é gerado numa língua, digamos, o inglês, né?
e depois ele é traduzido para essas línguas oficiais. Então, existe um maior volume de documentos, de notícias, de informação, né? No caso, essa língua, sendo uma língua como hindi, português, e isso aí, sendo uma língua da ONU News, a gente recebe as notícias na língua portuguesa, mas que são notícias centrais, digamos, que vêm de uma dessas línguas, ou vêm do francês, ou vêm do inglês, ou das outras línguas que são também oficiais. E, em português, o que nós temos notado é um grande aumento da audiência e o interesse por material em português, porque, claro, né, se você recebe alguma coisa na sua língua, você não precisa traduzir, precisa mentalizar, né? Outro dia eu vi alguma coisa que dizia, na realidade eram duas pessoas conversando, duas pessoas conversando em inglês, só que uma havia nascido num país de língua inglesa e a outra num país de língua espanhola, né? Então, essa pessoa de língua espanhola falava assim, você não sabe o trabalho que me dá a traduzir todas as palavras que você está emitindo nessa frase, não é? Porque, óbvio, a gente sabe a língua, sabe uma segunda língua, recebe, mas o nosso cérebro faz lá o processo de interpretação, até de tradução, no caso. E isso ocorre. Então, o que a gente percebe é esse aumento da audiência, esse aumento de jovens, que principalmente depois, porque português foi a primeira língua a entrar num canal de rede social. Foi uma conta de Twitter em 2009. Não existia rede social na ONU News, em todas as línguas. Português foi a primeira a se lançar, e depois vieram as outras línguas. Então, nós temos observado isso. E uma coisa que, conversando com o Eleutério ontem sobre essa live, ele me lembrou, e eu achei bem interessante também, a nossa audiência, ela tinha mais mulheres que homens, e agora a gente já começou a crescer um pouquinho no público masculino. Então, a gente está conseguindo um equilíbrio, o que também é interessante. É uma audiência jovem e adulta. Ela vai de 15 anos até a terceira idade, entende? Então, para nós é muito bom a gente ter esse canal de comunicação com todos, porque esse é o propósito das Nações Unidas, comunicar para a gente construir um mundo mais inclusivo, um mundo mais sustentável, um mundo mais próspero e mais justo para todos. Obrigado, Mônica. Vou aproveitar o gancho aí que você falou sobre os jovens e trazer uma próxima questão para vocês. O presidente de Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, disse recentemente que o crescimento da língua portuguesa está nas mãos dos jovens do mundo inteiro. No Brasil isso é muito evidente, né? Não necessariamente nos países lusófonos, mas daqueles que têm interesse em aprender a língua e também na diáspora, né? Como plataforma multimídia, eu gostaria que vocês avaliassem a relevância da comunicação em português pelas redes sociais. Como é que é isso dentro da estrutura da ONU News? E se vocês têm contato, percebem o contato desses jovens, né? Não, esta é uma boa questão. Portanto, é uma língua que neste momento oscila entre quinta e sexta posição em termos das mais disseminadas pelas redes sociais, mas há um aspecto muito interessante que é também a questão das redes sociais na sua natureza. Redes sociais são informação. São informação. E então, nós tentamos responder a esta sede de informação. Hoje, infelizmente, a desinformação está a tomar também o seu lugar, mas nós já estamos, na nossa estrutura já estamos blindados, não é verdade? Com esta questão da necessidade de rigor, né, na informação para levar tanto para as redes sociais como para as outras plataformas com as quais nós temos emitido. É muito importante estar nas redes sociais. Como a Mônica disse, o português apareceu primeiro nas publicações da ONU News em termos de redes sociais. Eu lembro-me de uma vez, quando fui fazer uma cobertura no Haiti, foi algo muito simples. Num orfanato estava um oficial brasileiro, era médico, tratando uma criança órfã, devia ter 3 anos, continha. Então, espontaneamente, vamos fazer uma live agora. E estava lá numa missão para cobrir a atividade das missões de paz, e principalmente, tanto que tinham, nessa altura,
uma grande componente brasileira, um grande componente brasileiro. Nós fizemos aquela live de 2 minutos e pouco, e a disseminação foi viralizou completamente. Primeiro, porque não se sabia tanto, portanto, não se tinha a história do contacto humano entre o brasileiro e o haitiano. Que outro tipo de contacto humano é que pode tocar tanto, né, quanto o cuidado de um profissional a uma criança órfã, não é verdade? Aquele sinal de proteção que se dá ali. E os comentários foram... Eu não tenho descrição. Então, a rede social, nesse aspecto, fez algo que não podemos ter no website. Não haveria como ter. E em esses momentos nós sentimos, de facto, que nós tornamos muito mais simples algo ou uma história que seria talvez complexa de contar. Poderíamos falar das missões de paz em algum momento, poderíamos falar de quantas pessoas é que têm servido, poderíamos falar das atividades paralelas dos soldados de paz, mas nunca teríamos aquela imagem de cuidado, de ternura, de gratidão, não é verdade? Se não fosse numa rede social tão disseminada como foi no Brasil e noutros países de língua portuguesa. Então estavam ali vários comentários. Nós podíamos lembrarmos aqui dos comentários, que foram muitos, mas somente este momento, quer dizer, nos desperta para a importância de uma rede social. Há um outro exemplo que foi o da África. Nós nem estávamos lá. Este exemplo talvez pudesse explicar o alcance da ONU News. Muitos pensam que é somente cobrir o que acontece naquele prédio da ONU. Estava um trabalhador humanitário em Moçambique, numa área isolada, porque o país teve uma crise, 2 ciclones em pouco tempo, portanto, em 2019. É muito pouco tempo, em 5 semanas. Então, uma dessas áreas estava completamente inundada. Não se podia pisar ali em terra firme. E na primeira oportunidade que um trabalhador humanitário teve de sobrevoar a área, coincidiu que nós chamássemos aqui da sede e captássemos um depoimento de 1 minuto e meio, para que ele caracterizasse o que estava a acontecer naquele momento. Ele caracterizou, mandou-nos algumas fotos e a comunicação se foi no meio da nossa conversa. Nós sabemos que de uma área isolada conseguimos mobilizar, aliás, retratar o que estava lá a acontecer e ajudamos a mobilizar, não é? Todo aquele movimento que aconteceu, impulsionámos de alguma forma, tanto aqui dentro da organização, como os órgãos, veículos de comunicação que não tinham fontes do local e usaram aquilo como fontes. Falo do New York Times, por exemplo, que não tinha como chegar lá e cobriu a partir da cobertura da ONU News. Então, de facto, as redes sociais têm esta vantagem, tanto primeiro pela posição da língua, depois pelo facto de permitirem que o imediato seja disseminado com muita rapidez, mas nós, tendo em mente fatores como a disseminação, agora com a Covid, há que verificar os factos, e se fazíamos 2, 3 vezes, não é? Agora fazemos o dobro, né? Verificar os factos antes de publicar, fazemo-lo, usamos as redes sociais, agora temos a plataforma do Twitter, temos o YouTube, não é verdade, temos o SoundCloud, não é? Para nós é importante porque temos um grande grupo de parceiros que usa o som. Tem sido útil, sim, para levar a nossa informação das Nações Unidas para o mundo e do mundo, de áreas onde ninguém chegaria, para as Nações Unidas e para os outros países. Que ótimo. É, perfeito. Eu gostei, enfim, isso me fez refletir sobre uma questão que eu gostaria de colocar para a Mônica. Sabemos que a ONU tem uma missão de paz entre as nações, de ajuda humanitária, de conciliação entre os países. Eu gostaria de saber como esses valores
orientam o trabalho que é feito na redação, na maneira como vocês se comunicam com as pessoas, na seleção de notícias. Quer dizer, não é informação fria, não é informação apenas do ponto de vista do que está acontecendo imediatamente. Ela vem na esteira dos valores e do propósito da Organização das Nações Unidas. Eu gostaria que vocês falassem um pouco sobre essa composição das pautas e da abordagem, dos valores da ONU no trabalho de vocês. A ONU News em português, ela, como todas as agências da ONU e também, enfim, as partes da organização, ela segue os valores da Carta das Nações Unidas, né, que nós conhecemos. Nós temos, por exemplo, e isso eu gosto de dizer, uma pergunta bem interessante, porque como funcionários, né, nós somos chamados de servidores internacionais, não é? Servidores cívicos internacionais. E esse, como funcionários, nós temos, todos nós, da pessoa que acaba de chegar, a quem está com 20, 30 anos trabalhando nas Nações Unidas, tem um compromisso com três valores centrais. Esses valores são profissionalismo, integridade e respeito à diversidade. E esses valores também regem, Francis, não só o que nós colocamos no ar, mas também a forma como nós nos relacionamos entre os colegas, como nós nos relacionamos com os nossos chefes, como nós nos relacionamos com, digamos, as missões diplomáticas, as autoridades, enfim. Ele tem que ser um relacionamento profissional, ele tem que ser íntegro, ele tem que respeitar a diversidade. Nós vivemos, hoje nós falamos em diversidade até com mais efusão e mais frequência, mas se nós pararmos para observar a história da ONU, ela é uma união, são nações unidas, né? E como nós falávamos no começo, são nações unidas, são línguas unidas, são povos unidos, são diferentes culturas, diferentes formas de pensar. E quem trabalha, por exemplo, nós não trabalhamos, mas quem trabalha, por exemplo, com negociações diplomáticas, que está na frente ali de, por exemplo, conseguir um consenso entre partes que estão em conflito, elas têm isso, essas pessoas têm isso ainda mais claro, né? Praticando esses valores. E um colega nosso, que hoje, como o Eleutério falou, nós recebemos bastante jovens que passaram por aqui, já profissionais no mercado, mas gostariam de ter uma experiência na ONU, enfim, que vieram, e nós não chamávamos de estagiários, a gente chamava de voluntários, né? Um deles é um grande jornalista, que hoje trabalha na TV Globo, e ele falou, ele foi convidado, porque ele foi um bolsista, também a ONU oferece bolsas para jornalistas de várias partes do mundo. Ele foi escolhido do Brasil, nos conhecemos aqui, e ele foi convidado depois, como parte dessa experiência, a escrever um artigo sobre o que ele tinha experimentado aqui, vivenciado. E ele disse que ele achou interessante toda essa, porque ele veio cobrir a Assembleia Geral, toda essa experiência, e que ele achou interessante também conversar com as pessoas que para elas pareciam ter a diplomacia no DNA. Foi a expressão que ele usou. Então, não é só a diplomacia, é a diplomacia e tudo que ela envolve, essa tentativa frequente e da qual a gente não se cansa, de promover a amizade, o entendimento entre os povos, de promover essa inclusão. E isso se reflete, claro, na nossa notícia. Muito bom saber disso. A Emily está nos acompanhando aqui, ela mandou uma pergunta. Se o fato de o Brasil abrir a Assembleia Geral da ONU contribui para despertar o interesse pela língua portuguesa por não lusófonos. Quem gostaria? É interessante essa pergunta, porque geralmente os representantes do Brasil usam a língua portuguesa e falam a língua portuguesa. E nós que estamos lá no Eleutério, todos os anos naquela sala, com tanta energia, com representantes, a mais alta representação de todos esses países, percebemos, a sala fica cheia, realmente cheia, e percebemos que o primeiro chefe de Estado a falar, ou a primeira chefe de Estado a falar, é do Brasil, e essa pessoa é ouvida por todos os países membros que ali estão, né? O primeiro discurso, primeiro é o Brasil, por uma tradição. E depois vem os Estados Unidos. Então, são dois discursos logo no começo que são realmente ouvidos
por todos os chefes de Estado e governo. E é uma experiência interessante, é um momento bem interessante na nossa cobertura. E a gente está falando sobre a página, mas eu queria também dizer que a gente, o nosso endereço, né, na internet, que a gente pode ser achado por Ononews, colocando ali Ononews, vocês vão achar que está em inglês, é news.un.org/pt de português, né, a língua portuguesa, cada língua tem uma abreviatura, espanhol é ES, a gente é PT por causa do português, e, enfim, e ali vocês podem encontrar todas as coisas que a gente está conversando aqui, mas também na nossa página no Twitter, que é @ononews. Maravilha, Mônica. Gostaria de saber também se vocês incluem nas pautas, nas notícias de vocês, conteúdo sobre cultura dos países de língua portuguesa, sobre as etnias, sobre as artes, né, se isso faz parte também do trabalho de vocês, porque nós sabemos, os países de língua portuguesa têm uma cultura diversa e riquíssima, né, para além da língua portuguesa, né, é como o Mia Couto diz, são esses mundos que dentro do português têm mundos e línguas diversas, né. Então, se isso faz parte, porque falando em português, vocês têm essa oportunidade de transmitir informações sobre a cultura moçambicana para angolanos ou a cultura brasileira para timorenses, né? Como é que é? Isso faz parte do trabalho também? O Mia Couto é um dos leitores e, vamos dizer, distribuidores da nossa informação, não é? Pela experiência que teve de cobertura, não é? Nós temos vários dias ligados à cultura durante o ano. Temos o dia ligado à poesia, não é verdade? Temos datas, não é verdade, que puxam mais para os escritores. Afinal, temos uma agência que é a Unesco, não é? Que é dedicada à educação, ciência e cultura. Então, a cultura é, de facto, um componente muito importante do nosso trabalho. Os nossos correspondentes também no terreno, além de relatórios que saem das Nações Unidas, além de eventos que têm um forte componente cultural, que se realizam na sede das Nações Unidas e em várias outras sedes pelo mundo, nós levamos dos países, tanto alguns aspectos dos países, para a nossa plataforma e da nossa plataforma para a nossa audiência. Há temas como indígenas, que não é só em relação ao Brasil, mas também em relação aos países, aos povos nativos dos nossos países, que nós disseminamos. Há fotos, por exemplo, não é, que retratam alguns aspectos culturais. Hoje é o Dia Mundial da Língua Portuguesa e há um grande componente cultural nas celebrações que estes correspondentes trazem, mas também a celebração global aqui em Nova York ou em Paris vai trazer e nós disseminamos para os países. Então, a cultura tem um espaço privilegiado, sim. É parte, portanto, deste nosso universo coberto em português. E para quem gosta desse tema, Francis, eu queria só falar que a gente fez um especial muito interessante, um pouco depois da pandemia, e como estava a questão dos músicos, não só de língua portuguesa, mas dos músicos em todo o mundo. Entrevistamos Ivan Lins, que foi também destaque no Dia Internacional do Jazz, aqui na Unesco, e entrevistamos o produtor musical João Marcelo Boscoli, que também falou muito bem sobre a questão do mercado e como os músicos foram afetados, todo mundo que mexe com música, por causa da pandemia. Perfeito. Eu gostaria que vocês falassem um pouco sobre vocês como jornalistas, né? Eu fiquei muito surpreso em conhecer, foi muito agradável conhecer a Mônica, que é uma brasileira do Rio de Janeiro, né? Que está lá na ONU News, e o Eleutério, que traz cultura moçambicana. Achei tudo isso muito interessante. Eu gostaria que vocês falassem um pouco, indo para o pessoal, sobre como isso afeta vocês, como esse trabalho reflete nas outras coisas, nas outras
ações de vocês. Por exemplo, a Mônica é uma estudiosa da comunidade do país de língua portuguesa, da língua portuguesa como ativo político, né, que é o título do livro dela. Então, quer dizer, vai muito além do trabalho dela na ONU News. O Eleutério tem uma ação, um histórico no rádio muito, muito diverso. Enfim, gostaria que vocês falassem um pouco sobre o lugar de onde vocês vêm e como isso afeta o trabalho de vocês e também o fato de estarem representando esses países de alguma maneira na ONU, né, na ONU News. É por causa das nossas raízes que estamos aqui, não é? Essa língua maravilhosa que falamos que nos une. E eu converso com o Eleutério, a gente conversa muito sobre as variantes, as palavras, enfim. É muito comum na redação a gente falar assim, vocês falam isso em Moçambique? Você fala isso em Portugal? Como é que você fala? Ou seja, essa língua que nos une, que é parte da nossa história. Claro, todos nós começamos no rádio. Eu comecei no rádio com 17 anos, né? E não me perguntem há quanto tempo, mas tem bastante tempo. Então, ou seja, e depois eu conheci o rádio internacional, porque há um pouco mais de 22 anos, eu cheguei a Deutsche Welle, quando eu estudava, fazia um mestrado na Alemanha, e ali eu fiquei encantada, porque ali naquela época, estou falando dos anos 90, né? Ainda existia a redação de português para Portugal, português para o Brasil e português para a África, que é uma coisa que hoje nós tendemos a... Não existe mais, a gente abraça todas essas variantes, mas naquela época existia. Então, Francis, sobre a sua pergunta da nossa origem, das nossas raízes, para mim era fascinante escutar o português falado em Portugal, conhecer. Foi a primeira vez, eu tenho que dizer, que eu tive contato com africanos de língua portuguesa, e eu ficava absolutamente fascinada por aquelas pessoas todas que falavam a minha língua na África, minha língua, né? A nossa língua na África. Então, essas raízes, elas são bem lembradas todos os dias aqui no nosso trabalho, porque sem ela, a gente não teria se encontrado. Maravilha. Eleutério? Muito obrigado. Eu sou da terceira geração de falantes do português na minha família. Terceira geração. Portanto, meu avô era administrativo, não é? E porque teve, não sei de onde, não me contou, infelizmente, antes de morrer, a sorte de falar português. Eu penso que ele ouvia e depois ia aprendendo. Passou a tradutor. Então, traduzia português, portanto, dos oficiais administrativos, dos administradores, dos governadores de então. Portanto, ele traduzia os discursos em português para a língua local e vice-versa, não é? Depois, o meu pai era também administrativo, mas também envolveu-se, foi entusiasta, não é, de rádio, foi relator de futebol. Então, deixou uma história na rádio. Há pouco tempo, de facto, eu tive um irmão que disse que, olha, eu encontrei um homem que conheceu o nosso pai há 50 anos e deu-me assim um retrato que me fez lembrar de ti quando carregavas a tua pasta e punhas os teus discos e ias lá para a rádio fazer as emissões. E eu comecei a fazer rádio também com 17 anos e foi lá onde tive o contacto, um contacto mais direto com a língua. Eu era um dos teimosos que queria que o serviço juvenil, portanto, da Rádio Jovem, tivesse notícias desenhadas com linguagem e considerando a natureza de um jovem adolescente. Portanto, o jovem adolescente não vai ouvir do mesmo locutor, na mesma forma de redação e etc., no mesmo estilo que o seu pai ou avô tem que ouvir. Isso estava na cabeça. E nós temos que criar o nosso próprio serviço. Temos que criar o nosso próprio serviço com a nossa língua, linguagem, com o nosso... Enfim, a nossa forma de comunicar. Então, depois fui parte desta primeira equipe. Fui formado para fazer isto. Então, esta teimosia ajudou-me a ter... Enfim, oportunidades de treinamento fora do país. Fui para a Alemanha, fui para a África do Sul, acabei depois na BBC.
depois de trabalhar cerca de 14 anos na emissora nacional, portanto, tive um pouquinho mais de responsabilidade. E depois, o trabalho, conectando o trabalho em português na Rádio Nacional, fui formando jovens na aldeias, gente, onde não tem um meio para fazer rádio, onde não tem uma folha e uma máquina de escrever, por exemplo, tinham que escrever numa folha assim de um caderno para ler ali no ar. Então, para ensinar ou partilhar ali as regras do jornalismo, né? Técnicas de entrevista e etc. Foram momentos muito bons. Nesta sequência, aprendi também a abrir-me um pouco para aprender coisas novas, como aperfeiçoar um pouco a minha técnica no computador. Isto me levou depois para a BBC, sempre criticando algumas coisas e questionando, até que cheguei à ONU News e vim conhecer aí a senhora de quem ouvia a voz quando comecei a trabalhar aos 17 anos, portanto, de material vindo da Deutsche Welle. É um processo em que a gente aprende, em que a gente assimila. E chegar à ONU News, por exemplo, fez-me romper com um hábito, que foi rádio. Estava muito para a rádio. Então, rádio é história agora. É rádio, é internet e é apresentar televisão que eu nunca queria apresentar. Então, a ONU News é este ambiente em que a gente cresce como jornalistas, em que a gente depois olha para trás e vê que não é como entrou, não é verdade? Aprendo muito da língua, através da língua, não é verdade? E pode ensinar também e partilhar. Esta é a minha história na ONU News. Muito bonito, Eleutério. Muito bonito conhecer a sua história. Esse encontro nosso, né, ele foi pensado pela Comissão para a Promoção de Conteúdo em Língua Portuguesa. É uma das comissões da Câmara Brasileira do Livro, que tem, por exemplo, a Comissão do Prêmio Jabuti, que é um prêmio literário, a Organização da Bienal do Livro de São Paulo, que vai acontecer esse ano em julho. Mas é uma comissão que pensa a difusão de conteúdo, sobretudo livros, em português, entre os países, né, lusófonos. E eu fico pensando, sobretudo, nesse público da diáspora, né, que vocês têm contato, é parte do público de vocês. Vocês acreditam que existe esse potencial, interesse, existe essa demanda por conteúdo em português, a partir da experiência de vocês na rádio? Por exemplo, podcasts, livros, vídeos, enfim, todo tipo de, não só informação, mas conteúdos em geral, conteúdos culturais, filmes, né? Existe essa demanda? Vocês percebem isso? Existe. Francis, existe essa demanda e alguém descreveu, a gente começou a falar logo no início dessa conversa, a gente estava falando sobre a língua, né, como sendo também um veículo de comércio, de cultura, de ciência, não é? Por exemplo, os cabo-verdianos chamam esse aspecto que você acabou de mencionar de mercado da saudade, porque quando as pessoas estão no exterior, elas têm saudade, né, do país de origem. A gente falava agora em raízes, né? Então, outro dia mesmo, eu estava passando aqui, o consulado brasileiro, ele mudou, ele ficava um pouco mais afastado na Avenida das Américas, e agora ele vem um pouquinho mais aqui para perto da ONU, o que facilita, né, quando a gente tem que tirar passaporte e tal, tira na hora do almoço ali, sai para fazer alguma coisa mais perto. Bom, e eu, me aproximando do consulado, quando eu vi o nome, eu estou em Nova York, estou vendo vários nomes, tudo em inglês, etc. E, de repente, me aproximo do consulado, eu estava um pouco desligado, porque para onde eu estava indo, e vejo o nome Brasil e a bandeira. E aquilo me despertou de maneira forte. Ah, então já cheguei ao consulado. Ou seja, a prova de que a pessoa que está vivendo fora de seu país de origem, que está na diáspora, é interessada pelo que acontece no seu país, é enorme, enorme quantidade de pessoas que assinam televisões a cabo de seus respectivos países, não é?
Então, isso a gente também tem percebido. E você tocou num ponto importantíssimo, que é a questão da língua na diáspora. Ou seja, famílias que falam português e que querem que seus filhos aprendam essa língua. Então, claro que elas contam com o apoio do consulado, dos respectivos consulados, elas contam com o apoio também de outras instituições, mas elas também querem que os seus filhos sejam informados do que está acontecendo no próprio país, ou seja, em língua portuguesa. E a gente sempre recebe pedidos de autorização, de solicitação de livros didáticos para incluir nossas notícias nesses livros, o que a gente sempre libera, óbvio, porque eu queria lembrar que o material é de domínio público, né? Nós não vendemos o material, esse material é todo oferecido gratuitamente, então a notícia que passa aí na sua rádio local, ela é oferecida à emissora gratuitamente, e é por isso também que a gente pede que o material não seja vendido, não é? A terceiros. Então, não tem lucro, não existe lucro, ele é gratuito. Então, essa questão da diáspora ela é importante para nós. E não é coincidência que uma das maiores audiências da ONU News em português seja aqui nos Estados Unidos, onde existem mais cabo-verdianos que em Cabo Verde, como nós sabemos, onde existe uma diáspora enorme de portugueses, né, de Portugal, e também de brasileiros, como o Eleutério falava, moçambicanos, cabo-verdianos, angolanos, enfim, é a grande lusofonia. Interessante. Umas duas linhas. Houve uma entrevista que fizemos no ano passado, em plena pandemia, foi no início, no ano passado, vocês dizem retrasado, de uma cientista brasileira. Ela é investigadora e estava acompanhando, estava fazendo assim um seguimento de práticas do período esclavagista, não é verdade? Envolvendo africanos e brasileiros. Fizemos uma entrevista sobre o livro que ela estava escrevendo e teve um interesse que nos surpreendeu de alguma forma. Então, era um livro que não estava sendo projetado, foi uma descoberta que tivemos, mas depois vimos o interesse que a nossa audiência teve para divulgar este material, tanto do Brasil como da África. Este interesse existe, sim, por parte do Brasil, da África, portanto, nos nossos países e na diáspora, por vários outros materiais. Sempre que lusófonos participam, por exemplo, em concursos com filmes e etc., nós temos um interesse muito grande e os utilizadores da nossa página, portanto, tentam procurar este material, tentam ir um pouco mais a fundo. Temos o concurso de filmes sobre migrantes, por exemplo, e de outra natureza, que despertam o interesse do nosso público. Que ótimo. E com relação à pandemia e à pós-pandemia, esse momento onde nós vivemos uma abertura maior, né? Para retornar ao trabalho presencial, frequentar alguns espaços, isso com variações aí no mundo. Mas como foi o trabalho de vocês nesse período? Vocês tiveram aí uma atenção especial e socorreu as pautas todas de vocês, passando orientações sobre de saúde pública para os países? Como foi isso para vocês? E com essa reabertura, vocês, que tipo de notícia tem sido mais frequente em relação a essa volta a uma certa normalidade? A pandemia foi um momento para nós bem forte, até porque a gente tinha, como o Eleutério falou, a preocupação de que as notícias fossem verificadas, né, quando houve um grande influxo de notícias falsas, informações erradas. Para nós era uma preocupação em dobro, ou seja, já fazer todo o crivo jornalístico que a gente tem, mas ficarmos ainda mais atentos. E aí, claro, como todo mundo, nós passamos a trabalhar de casa e produzir programas de televisão, programas de rádio, material de internet, rede social, de casa é um desafio. Mas eu acho que se a gente conversar com qualquer profissional, esse desafio foi ocorreu também em outras carreiras. Por exemplo, nós temos aqui uma equipe, e eu queria lembrar que a gente, Eleutério e eu, a gente está nessa live, mas nós temos nossas colegas aqui
em Nova York, Mayra Lopes, Ana Paula Moreiro, Leda Letra, que estão nos acompanhando também nesse momento. E temos ali em Maputo, Moçambique, pela hora já está no final do dia, o nosso colega Uri Pota, em Maputo, e temos nosso colega Amatijane Kandê, que fica em Bissau, na Guiné-Bissau. O que nós todos fizemos nessa pandemia foi, a gente se adaptou, né? É uma das características também da língua portuguesa e dos povos lusófonos se adaptar, né? Porque esses países, eles se lançaram, todos esses países têm saída para o mar, como nós sabemos, né? E é um encontro de culturas, então não é difícil para a gente se adaptar, eu diria. Mas a gente também teve uma preocupação muito grande com o usuário, como é que o usuário receberia o nosso material, como é que nós poderíamos ser úteis, e por isso que nós fazíamos várias matérias sobre perguntas e respostas, entrevistávamos, como continuamos entrevistando, os especialistas em língua portuguesa, médicos, né, da Organização Pan-Americana da Saúde, também da Organização Mundial da Saúde, a doutora Maria Angela Simão, lá em Genebra. Enfim, a gente teve uma preocupação de, além de ser um serviço de informação, naquele momento também ser um serviço de prestar informação ao público e também de prestar informações úteis que pudesse ajudá-lo a tomar decisões. Talvez acrescentar aqui uns dois pontos. Os briefings da OMS com os dados atualizados no momento eram transmitidos. Os encontros nas Nações Unidas que visavam aproximar os países para esta causa comum, os apelos ao mais alto nível para que as pessoas cuidassem de si mesmas e que se evitasse o pânico. Portanto, nós conseguíamos cobrir em primeira mão. Mas algo muito importante é que a transmissão mudou um pouco. Não é verdade? A nossa rotina de transmissão mudou um pouco. As entrevistas já eram feitas por meio virtual, não é verdade? E a produção de vídeo também mostrou-se muito importante. Mais uma vez, portanto, a ONU News já se tinha adiantado, produzindo um pouco mais de vídeo e não somente rádio. E neste momento, portanto, da pandemia, realçou-se esta necessidade e nós colhíamos e produzíamos materiais através aqui das plataformas virtuais. E uma coisa interessante também, Francis e Emily, é que o usuário, no caso o entrevistado também, passou a nos ajudar produzindo, porque antes nós íamos com o microfone, íamos com a câmera, fazíamos a entrevista e tal, mas chegou um momento que nós estávamos em casa, né? não podíamos ter essa interação. Então, nós começamos a pedir, olha, por favor, faça um vídeo aí no seu celular, mas olha, você grava na horizontal, hein? E aí, os entrevistados e alguns usuários até, que a gente sempre fala com as pessoas que nos acompanham também, passaram a ser jornalistas também por um período. E alguns deles gostaram, acho que vão mudar de profissão. Isso é muito interessante. Não mencionei essa questão da saúde pública, porque a CPLP foi muito importante nesse período de pandemia, difundindo, inclusive, eu lembro de ter localizado uma espécie de guia de orientações básicas para a prevenção da Covid para todos os países de língua portuguesa, orientações sanitárias e enfim, ajuda mesmo com informação em português. Isso que me chamou a atenção, né? A língua permitiu essa comunicação entre os países e uma ajuda comum. Isso é muito interessante. Bem, a gente estamos caminhando para o final, né, da nossa conversa. Eu gostaria de pedir a vocês que dissessem para o público brasileiro onde eles podem ouvir a ONU News, quais são os caminhos todos onde vocês estão, nas redes sociais, nos canais todos, como acessar essa informação, né? Enfim, e que mensagem vocês poderiam deixar para todo mundo que vai ouvir esse nosso material, que será transformado num podcast, sobre o Dia Mundial da Língua Portuguesa. Nas redes sociais, estamos no Twitter. Nós, como aqui falamos, portanto, tivemos a primeira conta do Serviço de Informação em Português das Nações Unidas, do Serviço de Informação das Nações Unidas, tivemos a primeira conta no Twitter. Temos hoje uma conta ligada
a informação, onde os profissionais podem nos encontrar, onde cada um de nós também pode ir, ONU News em português, portanto, @ONU News, encontra-nos no Twitter. Temos também a plataforma no YouTube, temos o SoundCloud, temos a nossa página, que a Mónica já falou aí muito bem, unnews.org/pt. Lá você encontra informação nova, matérias sobre todos os temas, portanto, da atualidade, relatórios das Nações Unidas. Você pode encontrar lá séries, pode encontrar muito conteúdo sobre cada um dos nossos países. A ideia que nós estamos tentando aperfeiçoar a cada dia é do tal portal que reúne informação de língua portuguesa, portanto, num só. Você encontra lá informação sobre o Brasil, sobre Angola, sobre Cabo Verde, sobre Timor-Leste, sobre todos os países. Tudo que qual é o endereço, Lutério? Qual é o endereço desse portal? Portanto, é o unnews.org/pt. Perfeito. Obrigado. PT para português. Então tem ali várias secções, tem especiais que nós temos feito, vai encontrar lá vídeos, por exemplo, e outros materiais de funcionários da ONU de língua portuguesa, de países de língua portuguesa em ação. Vai encontrar, por exemplo, informação que não é muito comum. A Bachelet falando português, o presidente do Conselho de Direitos Humanos falando português e falando da importância da língua portuguesa. Gente que tem relação com este mundo de língua portuguesa e que normalmente a gente nem sequer imagina que poderia ter. Então, nós temos este material lá. Todas as semanas, a segunda, quarta e sexta, nós produzimos o Destaque ONU News, com imagens de primeira mão de focos, não é, da atenção por conflitos, crises humanitárias e outras. Portanto, podemos encontrar lá também o material. Mas se quisermos também informação sobre operações de paz, sobre intervenção de países com tropas, incluindo lusófonos, encontramos tanto na nossa página como no nosso canal do YouTube. Mónica, temos mais, não é? Sim, a gente quer lembrar que uma dos assuntos mais baixados também é a quarta de empregos, porque toda quarta-feira a gente faz uma lista de vagas nas Nações Unidas que estão lá no portal da ONU, portal em inglês, careers.un.org, né? Careers são carreiras em inglês. .un.org. Mas, claro, a gente facilita e coloca ali, traduz o título, né, para que a pessoa saiba se ela tem interesse em se candidatar ou não. E na quarta-feira a gente coloca uma lista de vários países de língua portuguesa, ou não, né, mas num só lugar. E isso que o Leotério falou é importante, é um só microfone para todos esses países e também para as diásporas que falam português. Mas você nos perguntou também sobre uma mensagem, não é, Francis? Uma mensagem final. O que a gente gostaria de fazer é agradecer, em primeiro lugar, claro, a você, a Emily, a toda a equipe do CPF SESC São Paulo, por esse convite tão gentil. É um dia de alegria para nós, o dia de celebrar nossa língua, agora Dia Mundial da Língua Portuguesa, desde que a Unesco, enfim, instituiu essa data em primeiro dia, a primeira celebração foi em 2020. Mas também agradecer a você que nos acompanha, a você que está interessada ou interessado em notícias das Nações Unidas em língua portuguesa, que tem nos acompanhado no Twitter, tem nos acompanhado na página, tem nos acompanhado, inclusive, da sua própria rádio local ou TV local. Enfim, nós agradecemos essa grande ponte de amizade com os parceiros, com os usuários, e estamos aqui para servir a informação, servir a você para ficar bem informado, bem informada e com informação de qualidade. É isso que nós fazemos aqui todos os dias, fazemos com prazer e ainda mais um motivo de uma alegria maior, fazemos na nossa própria língua, a língua portuguesa. Eu vou pedir mais 30 segundos somente para dizer, portanto, no nosso site news.un.org, você pode também encontrar as oportunidades para entrar nas Nações Unidas. Portanto, nós vemos que há muito interesse de jovens para entrar na ONU. Temos, por exemplo, um programa de jovens profissionais abaixo de 32 anos, todos os anos,
tem a oportunidade de entrar para a organização. E você pode querer saber, por exemplo, qual é a mecânica. Portanto, são jovens que acabam de sair do mundo acadêmico e querem entrar para o mundo profissional. Encontra informação lá. Nós fazemos, portanto, debates também com gente que está ligada a este processo de recrutamento, né? E você está convidado. Entre na nossa página, além de notícias, encontra estas sessões que são também importantes para gente que queira saber mais sobre a organização. E no Twitter e no YouTube é muito fácil. É só na youtube.com/ononews, twitter.com/ononews. Muito bom, gente. Muito obrigado. É uma alegria assim, conversar com vocês. É muito esclarecedor ter essas informações todas e a gente ter registrado isso, né? Eu acho que ficou muito claro que todo o conteúdo que vocês produzem é de interesse de estudantes, não é? Jovens, pesquisadores que podem baixar esses conteúdos. E eu queria ressaltar também que esse espaço que nos acolhe aqui, o Centro de Pesquisa e Formação e o SESC São Paulo como um todo, também são uma plataforma muito potente de difusão da língua portuguesa. Tudo que nós fazemos nas mais de 40 unidades que nós temos é em português, com teatro, dança, música, bibliotecas, literatura, artes visuais, enfim. É um grande centro difusor da língua portuguesa e nós recebemos também escritores diversos de todos os países de língua portuguesa, festivais de teatro em português. Vamos ter o Festival Mirada de Artes Cênicas, que vai acontecer em Santos brevemente, né, que envolve aí muitos espetáculos em português também. Enfim, é uma grande troca isso tudo que nós fizemos. E queria agradecer muito a vocês e espero que nos encontremos mais e que possamos trocar, né, entre essas entidades, entre ONU News, SESC, Câmara Brasileira do Livro, que nós possamos fazer outras ações conjuntamente. Será um grande prazer. Prazer é nosso, Francis. Muito obrigada. Todo nosso. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, Emily. Obrigada, Francis. Mônica, Eleutério, queria agradecer muito pela gentileza de vocês disponibilizarem o tempo para estar conversando com a gente aqui hoje. Francis, muito obrigada pela condução desse papo, que foi muito gostoso de ouvir para quem estava aqui do outro lado. Agradeço também a parceria da Comissão para a Promoção de Conteúdo em Língua Portuguesa da Câmara Brasileira do Livro na realização desse encontro. Agradecer a presença de todas e todos que nos acompanharam até aqui. Ao apoio técnico do Centro de Pesquisa e Formação, a Gislene, Tiago, Rodrigo, Marco, dos intérpretes de Libra, Gustavo Melo e Carolina Melo, e da Etnotipia, o Otávio Duarte, que são fundamentais para a realização desses nossos encontros virtuais. Relembrar que essa conversa ela fica gravada e permanece disponível no nosso canal, e também convidar vocês todos e todas a acompanhar a programação do SESC, ideias e das outras programações do SESC nas redes sociais do SESC SP, no YouTube, no Facebook e no Instagram. Desejo a todos uma boa tarde.